Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos iniciando mais um vídeo para o canal aí. Silvio Motos, mecânica de garagem, mecânico de garagem. E hoje pessoal, estamos aqui com essa Titan 150. Eu quero dar uma dica rápida para a galera aí de mecânica, que às vezes está preocupado com barulho no motor e pensando que seu motor pode estar já com problemas internos de desgaste. E é até sim, né? Porque geralmente o barulho envolve problemas de desgaste dentro do motor, mas às vezes é um problema simples que não fica muito caro para consertar, né? Então hoje eu quero estar dando uma dica aqui para a galera sobre a corrente de comando. Como saber se a minha corrente de comando está batendo? Porque às vezes o barulho da corrente de comando é um tec-tec do motor, às vezes confunde com barulho de válvula, confunde com barulho de saia do pistão, né? De regulagem de balanceiro. Mas é aqui, gente, ó. Vocês pegam para fazer o teste, dá para vocês fazerem o teste aqui em casa mesmo. O que vocês vão usar? Vocês vão usar uma chave 8 milímetros, né? Primeira coisa que você tem que fazer é arrancar a carenagem laterais, que é um parafuso de fenda, que vai aqui, e ela é presa por três plugs, né? Depois que você sacou a carenagem, vocês vêm com um parafuso 8 mm, uma chave de 8 milímetros. Eu já deixei meio adiantado aqui para o vídeo não ficar muito longo. Aí vocês pegam e soltam esses dois parafusinhos 8 milímetros, né? Vocês soltam o parafusinho aqui. Conforme vai soltando o tensor, ele vai a pressão do tensor vai tensionar na peça o esticador para trás. Aí pessoal, um parafusinho solto, e aqui embaixo um outro parafusinho de 8 milímetros. Aqui é um pouco complicado porque eu tô com uma mão só. Mas eu creio que vai dar certo. Ele é um pouco apertado, gente, que eu tô filmando com uma mão. Tô pressionando ele para dentro para ele ficar folgado. Mas eu acho que já vai dar. Aí, já soltei. Aqui, ó, para vocês verem, ó. Aí, ó, o outro parafusinho 8 milímetros. Então vocês tiram o tensor tensionado. Aqui é o tensor. Aí como fazer o teste? O teste é o seguinte, gente. Vocês têm que pegar ele do jeito que ele está aqui. Porque aqui, gente, vai um parafuso Phillips. E aqui dentro vai uma mola. E aqui é um sistema de catraquinha que você encolhe o tensor. E na hora que o tensor estiver lá no lugar, você solta para o tensor tensionar para frente. Então, como que fazer o teste para se a minha corrente de comando não está gasta, se o tensor está bom? Vocês pegam assim ele do jeito que vocês sacaram ele, volta ele aqui e põe ela aqui, ó. Tá vendo, gente, ó? Ele tem que ficar essa distância aqui, ó. Se ele ficar essa distância aqui, ó, do bloco, significa que o tensor tá bom. Se ele encostar, se ele pegar tensionado, vocês colocarem aqui e ele encostar, facear com o bloco, significa que a corrente de comando está gasta e precisa efetuar a troca. Entendeu, gente? Então esse é o jeito mais simples de você testar a sua corrente de comando. E uma dica que eu deixo pra galera: se caso vocês tirarem e o tensor chegar a encostar no bloco, vocês evitem, pare a moto imediatamente e efetue a troca da corrente de comando, porque senão ele pode atropelar
A corrente de comando pode pular dente aqui, por causa dela trabalhar bamba, ela pode pular um dente aqui e atropelar as válvulas e você perder danificar o cabeçote, perder e empenar as válvulas do cabeçote, tá entendendo? Por causa desse detalhe, porque ele gira com muita velocidade e é perigoso acontecer esse problema. Então, gente, fica aí a dica pra galera aí, ó. Como testar minha corrente de comando. Você estira, 2 parafusinhos 8, coloca. Se não encostou, ficou uma distância boa assim, a corrente de comando tá boa. Se encostou, a corrente de comando tá ruim. Beleza, gente? Esse é o vídeo de hoje. Espero que eu tenha ajudado aí, pessoal aí. Você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal. É Silvio Motos, mecânico de garagem, né? E em breve mais vídeos aí, dando dicas aí de como deixar a manutenção da minha CG, Titan ou Phaser ou qualquer moto Honda e Yamaha em dia. Beleza, galera? Deixa o like para nós, para nos ajudar, e até a próxima.